A imagem impressiona. A frente da moto envolvida na colisão ficou totalmente destruída. O acidente aconteceu na Avenida Tancredo Neves, uma das principais vias de Paranavaí. O carro envolvido na batida, um Honda Civic Prata, estava cruzando a avenida quando a motocicleta, que estava seguindo o sentido à UPA, colidiu contra a porta do veículo. Com o impacto da batida, o condutor e a passageira foram jogados para longe. Ao fundo, um dos cartões postais da cidade de Paranavaí, o estádio Valdemiro Wagner. Foi aqui, neste cruzamento, onde aconteceu o acidente. Após a colisão, equipes do Corpo de Bombeiros e também do SAMU estiveram aqui para prestar socorro às vítimas. Uma equipe do departamento penitenciário da cidade de Paranavaí também esteve no local, foi a primeira equipe a chegar e realizou o controle do trânsito. O homem e também a mulher que estavam na moto, eles foram socorridos em Encaminhados ao hospital. Já o condutor do carro e também a passageira não ficaram feridos. O motociclista identificado como Antônio Batista da Silva, que chegou a ser encaminhado ao hospital, não resistiu aos ferimentos e morreu. Já a passageira, que é enteada dele, está internada em estado grave.